Oi, aqui é Daniel e eu estou em Sevilha, na Espanha. E hoje eu vou mostrar um bairro que, digamos, não faz parte muito do circuito turístico, pelo menos para muitas pessoas, que é o bairro de Triana, que apesar de ser logo atravessando o rio, né, em relação ao centro de Sevilha, acabou que muitos turistas não vêm visitar essa região, que é uma região bem empolgante de se visitar. Então vamos lá que eu vou mostrar um pouquinho dela. Apesar de para chegar em Triana, é só atravessar a ponte do centro de Sevilha, a região, né, os moradores se consideram bem independentes da cidade. Isso meio que começou lá na Idade Média, quando as autoridades de Sevilha nomearam a região como uma região extramuros, ou seja, fora dos muros da cidade, para onde se enviava pessoas que não eram muito benquistas. Muito bem, essa região ficou assim durante bastante tempo, depois virou uma região de trabalhadores, onde teve algumas indústrias e tal. E ela foi ficando assim, meio que independente. E nesses anos de história, ela produziu alguns dos maiores cantores de Flamengo. Também produziu grandes toureiros, né? Que é muito famoso. E a melhor cerâmica daqui também é considerada aqui do bairro de Triana. Então é um lugar interessante que os moradores locais até hoje, quando vão ao centro da cidade, falam que vão a Sevilha. Bom, eu tô aqui na Ponte Isabel II, chegando em Triana, mas antes daqui dá para ver uma coisa que destoa um pouco do resto, que é aquele prédio alto lá, o prédio mais alto de Sevilha. E ele foi feito por um argentino, mesmo que fez a Torre Petronas lá da Malásia, e ele veio aqui e fez esse prédio, só que os moradores locais não curtem muito esse prédio não, porque segundo a lei, nenhum prédio poderia ser maior do que a Torre Giralda, que tá lá, olha. E ele acaba sendo isso porque a construtora se aproveitou justamente desse, numa brecha da lei, que apesar de não poder ter nenhum prédio mais alto que a Giralda, tecnicamente ele está do outro lado do rio. Então foi usando essa brecha que conseguiu construir esse prédio aí. Destoa bem realmente do resto. E logo na entrada do bairro é o Castelo de São Jorge e o Mercado de Triana, ali do lado, que foi construído em cima das ruínas do castelo, né, de uma parte do castelo que foi destruído. Ele é um castelo do século XII e depois, a partir do século XV, ele se tornou o lugar da Inquisição espanhola por aqui. E chama bastante atenção logo essa construção, né, bem bonito. Mas esse pedacinho que chama a atenção aqui, na verdade, é a Capela de Carmen. Ela parece antiga, né? Mas é de 1929, feita para a Feira Mundial que teve aqui na cidade de Sevilha. Aqui é um dos mercados tradicionais, né, daqueles que vendem produtos locais, então é um lugar bem interessante para você vir provar coisas locais. Você pode comprar, levar para sua hospedagem e tal, fazer um lanche mais tarde, que sempre vale a pena. Mas também você pode vir para cá para comer aqui, porque aqui também tem vários bares, restaurantes e tal, que vendem produtos locais e tal. E isso é bem interessante, normalmente esses mercados trazem bastante vida para os bairros. E, bom, eu sempre recomendo que você tente aproveitar um pouco dessa experiência dos mercados de produtos tradicionais, que tem em várias cidades aqui na Europa, isso é muito comum. Então esse é mais um deles, vale a pena.
Não, eu comentei que a tradição da cerâmica aqui é forte, né? E é fácil notar isso quando você passeia aqui no entorno do mercado, que são várias lojinhas de cerâmica. E aqui, na verdade, nesse lugar aqui, ó, é onde ficava uma grande fábrica de cerâmica. E, na verdade, esse lugar específico já era uma fábrica de cerâmica desde a época medieval. Então, aqui eles construíram o Centro de Cerâmica, que é um pequeno museu, que ainda dá para ver as ruínas dessa antiga fábrica e tudo mais, e conta um pouquinho da história da cerâmica por aqui. O museu é baratinho, custa 2 euros para entrar. E vale a pena dar uma olhada, tá? Principalmente se você tiver o ticket do Alcazar. Se você visitou o Alcazar, com o mesmo ticket você pode entrar aqui, aí sim é de graça. Triana, na verdade, tem essa ligação forte com a cerâmica por conta do rio Guadalquivir, que é o rio aqui que passa aqui em Sevilha. Esse rio tem uma argila muito específica que facilitou bastante o trabalho para construir cerâmicas e tudo mais. Então, por isso que esse bairro aqui tem essa história tão forte com a cerâmica. Todo esse museu aqui de cerâmica, ele está no lugar de uma antiga companhia de cerâmica chamada Santa Ana. Mas antes dela, já existia aqui uma indústria de cerâmica. E aí você consegue ver ainda as ruínas, né? O que era essa antiga fábrica de cerâmica lá do período medieval ainda. Então dá para ver forno e uma série de coisas aqui que você ainda consegue ver dessa época. O processo era mais ou menos o seguinte: você pegava a terra, moía o máximo possível, depois misturava com água, né, para criar a argila. Depois você moldava essa argila e deixava descansar no ar para secar. Depois disso, levava para o fogo para reforçar. Então, por isso que eles falam aqui que são os 4 elementos primordiais, né, para você fazer a cerâmica, que é a terra, água, ar e fogo. Deu para ver que a variedade é gigante, né? Além do mais, não é todo dia que a gente tem a oportunidade de ver a cerâmica que a gente vai comprar sendo feita. Isso é bem legal. Passeando aqui pelas ruas de Sevilha, faço notar a devoção do povo em relação à Virgem Maria, né? E são duas principais aqui que chamam mais a atenção. É a La Macarena, que fica na igreja dela lá para o lado de Sevilha, e a Nossa Senhora da Esperança de Triana, que fica aqui nessa capela chamada Capela dos Marinheiros. E essas duas, durante a Semana Santa, elas
elas são levadas para a rua em procissão. E isso é tão importante aqui, que a sensação que dá é que, além de perguntar qual time que você torce, também se pergunta qual é a virgem que você é devoto. E aqui dentro a gente vai encontrar ela e você vai ver que ela está no centro do altar. É, e tem até uma estátua de Jesus aí, mas ele é meio que deixado de lado. Vamos lá dar uma olhada. E não tem jeito, você só pega mesmo o clima do bairro, passeando pelas ruas e vendo os detalhes, a decoração, as pessoas. Isso tudo é muito legal aqui dessa região. Na verdade, Sevilha inteira tem uma energia muito legal, mas esse bairro aqui eu diria que ainda é um degrauzinho a mais. Vale muito a pena passear pelas ruas daqui. E é assim, passeando, que você consegue ver como as pessoas são orgulhosas, né, do lugar onde elas moram. Tem uma loja só da marca Triana, então o nome do bairro. Ou seja, não é nenhuma cidade, é um bairro, mas eles são tão orgulhosos disso, né? Interessante. E uma outra coisa que você pode fazer quando estiver aqui é reparar as entradas das casas. Elas, fica claro que elas foram feitas com muito cuidado e o povo tem orgulho em mostrar, né? À toa que a porta de fora fica aberta, só a de frente. E a de porta de dentro, que aí sim fechada. Bonito, né? Outra coisa importante para sentir bem a cultura local é entrar em um dos bares, pegar uma bebida, provar uma das grandes variedades de tapas que tem por aqui, que são pequenos petiscos, e ver de perto as duas principais paixões dos sevilhanos, né? Que são as fotos, as imagens da Virgem, mas também muitas imagens das touradas. Para mim, entre várias coisas legais da Espanha, é a oportunidade de comer pequenas porções. E assim você pode provar várias coisas, né? São as tapas. Então aí você pode pedir um pratinho assim, por exemplo, de lula e outro de carne. E você come tudo junto. E são pequenas porções, elas são baratinhas, 2, 3 euros cada uma. E você pode comer, beber e aproveitar um pouco desse tipo de cultura, né? De você ter oportunidade de pegar pequenas porções e provar um pouquinho de cada coisa. É sempre legal. Bares tradicionais como esse contam até os dias para a Semana Santa. Pois é, viu? Vale a pena cruzar o Rio e chegar aqui no bairro de Triana. Para mim, um passeio imperdível quando você está em Sevilha. Aqui, esse bairro tem muito, vamos dizer, muita personalidade. E talvez traga, assim, a essência da cidade de Sevilha. Vale a pena. Só atravessar a ponte Isabel II, que é essa daí. E pronto, você já está passeando aqui pelo bairro. E é exatamente com essa bela vista aqui do Rio que a gente finaliza o passeio de hoje. Espero que você tenha gostado. Não esquece de entrar lá em goeuropa.com.br/eurotrip e baixar o e-book gratuito que
que eu fiz para te ajudar a viajar mais e melhor. A gente se vê aí no próximo vídeo, no próximo lugar. Um abraço. Tchau, tchau.